pai é. Mãe, siga a trilha. Ai, segui a trilha. Calma. Luan, não mexa. Luan, não mexa, Luan. Oh, meu Deus. Menino, fizeram uma terrosa, foi? Menino. Deixa eu ver. Peraí. Deixa eu ver de perto. Menino, onde você tirou todas essas flores? Lá embaixo, foi? Menino. Oh, eita, tem muita coisa. Gostei. Ah, tem a xícara. Menino. E um abraço. Tá dançando, né?